Cumprimentamos a todos com a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos iniciando mais uma EBD da TV. Eu sou o pastor Henrique, moro atualmente em Cajamar, São Paulo. Se você deseja nos convidar para estarmos aí, entre em contato conosco. Meu telefone está DDD99 e o telefone 991520454. Se você deseja receber os slides que nós colocamos aqui e mais estudos escritos a respeito da lição, então entre em contato conosco por esse telefone, que é meu WhatsApp também. Lá você diz assim: quero receber material do EBD da Betel, porque eu comento a CPAD, a Betel e a Central Gospel. Então você diga Betel e coloca seu nome e sua cidade. Então eu vou colocar você em um grupo. Esse grupo não é de bate-papo, lá não tem vídeo, não tem áudio, nem música, nem nada. É só material do EBD que eu coloco lá toda semana para você gratuitamente. É gratuitamente mesmo, tá? Te pedimos aí, dê um joinha aí, um like, né? Gostei. Se inscreva em nosso canal, isso vai ajudar a divulgar esse vídeo. Divulgue esse link para outras pessoas também, para que outros também possam assistir, possam aprender juntamente conosco. Nós estamos estudando nas revistas da Betel Editora deste trimestre com o tema Ordenanças Bíblicas. Doutrinas fundamentais imperativas aos cristãos para uma vida bem-sucedida e de comunhão com Deus. Temos como comentarista deste trimestre o bispo Abner Ferreira e já estudamos na lição 1, ordenança para crer e descer as águas batismais, lição 2, ordenança para participar da ceia do Senhor, lição 3, ordenança para congregar e prestar culto racional, lição 4, ordenança quanto à contribuição financeira. Lição 5, ordenança para uma vida de vigilância e oração. E hoje vamos estudar a lição 6, ordenança para uma vida de obediência e submissão. E com quem mais nós aprendemos sobre submissão? Com o próprio Jesus Cristo, né? Que foi obediente ao Pai a ponto de dar a sua vida por nós, morrendo na cruz. Então, a obediência até a morte e morte de cruz. E dentro da família existe o princípio de obediência, né? Que é requerido por Deus a toda a família. Então, primeiro, a obediência a Jesus Cristo. Então, nós temos aí a obediência de Jesus Cristo ao Pai. Aí, depois, nós temos aí a obediência do esposo, né? Do pai de família a Jesus Cristo. Depois, temos aí a obediência da esposa ao esposo, porque ele está representando Jesus Cristo na família. Depois nós temos aí a obediência dos filhos aos pais, tanto ao pai quanto à mãe, porque eles têm autoridade sobre eles dada por Deus. E aí na Bíblia vamos ter, né, a obediência de todos nós às autoridades constituídas, vamos ter a nossa obediência ao nosso patrão, né, no trabalho, aí todos devem ter obediência aos seus professores, obediência aos mais velhos, e a Bíblia está sempre ensinando para nós sobre obediência. Se nós olharmos para Jeremias, por exemplo, Deus deu ordens para ele que ele teve que obedecer. Olha só, não podia se casar, não podia entrar num funeral, não podia entrar numa festa, e ele deveria sempre pregar no portão da cidade. Olha aí, coisas que foram exigidas e ele cumpriu fielmente. Vemos o caso dos apóstolos, né, que arriscaram suas vidas, disseram mais importa obedecer a Deus do que aos homens. Temos a exortação da palavra de Deus, que nós devemos obedecer aos nossos pastores. Hebreus 13, 17, né, está dizendo aí: obedecer a vossos pastores e sujeitai-vos a eles, porque velam por vossa alma, como aqueles que hão de dar conta delas, para que o façam com alegria e não gemendo, porque isso não vos seria útil. Devemos obediência aos nossos pastores e não devemos dar trabalho para os nossos pastores, né? Então vamos ver aí os tópicos e os subtópicos que nós vamos estudar nessa lição. No tópico 1, vamos ver: obedecer é melhor do que sacrificar. Subtópico 1, obediência é o princípio. Subtópico 2, obediência é o plantio. Subtópico 3, obediência é uma porta aberta. Tópico 2, quem resiste à autoridade, resiste a Deus. Subtópico 1, ore por todos que exercem autoridade. Subtópico 2, obedecer a vossos pastores e sujeitai-vos a eles.
Subtópico 3, obedecer a vossos pais, pois isto é justo. Tópico 3, obediência e submissão. Tópico 3, subtópico 1, obediência sem submissão esconde interesse pessoal. Tópico 3, subtópico 2, submissão reconhece os que presidem e ajuda na missão. Subtópico 3, a submissão firma a obediência. Então vamos procurar passar por todos esses tópicos e subtópicos, estudando essa importantíssima lição sobre obediência e submissão. O textual da lição está em Filipenses 2:8, que diz: e, achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte e morte de cruz. Então, vemos aí o grande exemplo, o maior exemplo de obediência que existe na Bíblia. Jesus obedecendo ao Pai a ponto de dar a sua vida por nós, em cumprimento aí ao plano de Deus, né? Plano da salvação. Verdade aplicada, ser obediente é condição para prosseguir no processo de aperfeiçoamento cristão até chegar ao nível de semelhança de Cristo estabelecida pela vontade de Deus. Então veja que a obediência é um processo contínuo na vida cristã que só termina no dia do arrebatamento, né? Paulo, no final da sua vida, diz: não sou eu mais que vivo, mas Cristo vive em mim. Olha aí, foi se submetendo, até que Jesus tomou posse, né? Dominou totalmente sobre ele. E assim nós devemos levar a vida de uma submissão ao Espírito Santo, né? A Jesus Cristo que vive em nós através do Espírito Santo, ao nosso Pai, que é Deus. Então nós vamos prosseguindo, aumentando mais essa submissão. Cada dia vamos nos submetendo mais e mais e mais, até que ele tome posse, né? Posse definitiva, quando ele nos arrebatar, nos levar para ele. Tem um refrãozinho de uma música muito interessante que diz: tu não desistirás até que tenhas tudo. E assim é, o Espírito Santo insiste conosco que nós cada dia entreguemos mais a vida, a direção a ele, para que ele nos guie, nos oriente, que ele nos domine realmente, totalmente. Então, cada dia ele vai vir a nós, insistindo com isso. E nós temos que corresponder, temos que nos entregar cada dia mais, deixar que ele tome posse, porque assim ele vai poder nos guiar, nos conduzir, assim como fez com Jesus. Jesus, olha lá, Lucas 4, né? Jesus cheio do Espírito Santo, foi guiado, né? Conduzido pelo Espírito Santo. Então, todo o tempo que Jesus esteve ali no seu ministério na terra, esteve guiado pelo Espírito Santo, também capacitado pelo Espírito Santo em toda a obra que ele fez por nós. Tanto aí no ensino da palavra de Deus, quanto na pregação, quanto nas curas, milagres, sinais, prodígios e maravilhas. Textos de referência: Romanos 13 e Hebreus 13. Vamos ver Romanos 13, 1. Toda a alma esteja sujeita às potestades superiores, porque não há potestade que não venha de Deus, e as potestades que já foram ordenadas por Deus. Por isso, quem resiste à potestade, resiste à ordenação de Deus. E os que resistem trarão sobre si mesmos a condenação. Hebreus 13, obedecei a vossos pastores e sujeitai-vos a eles, porque velam por vossas almas, como aqueles que hão de dar conta delas, para que o façam com alegria e não gemendo, porque isso não vos seria útil. Vamos à introdução da lição, que diz: ser obediente faz parte do estilo de vida que se requer de todo discípulo de Cristo. Trata-se de um princípio bíblico revelado desde o início da humanidade. Veremos a relevância da obediência em nosso relacionamento com Deus e em diferentes níveis de relacionamento interpessoal. Nosso maior exemplo é Jesus Cristo, obediente até a morte. Romanos 5:19, Filipenses 2:8, Hebreus 10:9. Então veja que a obediência é um estilo de vida. Então nós vamos nos adaptando, né? Desde criancinha, vamos sendo criados pelos pais, e ali vai sendo implantado um princípio de obediência. Nossos filhos devem aprender esse princípio
porque isso vai influenciar na vida dessa criança até ele morrer. Todo tempo ele vai precisar de saber, de ter em mente e praticar este princípio de obediência. Sempre a pessoa vai ter que ser obediente a alguém. Se não tiver ninguém abaixo dele, terá que ter a obediência primeiro a Deus e depois, pelo menos, aí às autoridades. Então, sempre vai ter que ter uma obediência a alguém. E nós, como discípulos de Jesus Cristo, vamos aprender com Jesus, que obedeceu ao Pai ao ponto de dar a sua vida nesta obediência, morrendo por nós na cruz. Então, este princípio de obediência é importantíssimo dentro do nosso relacionamento com Deus, o nosso Pai, e também no nosso relacionamento interpessoal, né? Aí, pessoas com pessoas, nossa convivência diária com as pessoas. Então, sempre olhando para Jesus, sempre imitando Jesus. Tópico 1, obedecer é melhor do que sacrificar. Significado da palavra obediência. A palavra no grego corresponde a pisó, que nós vemos aí na transliteração, o pacói, que significa obediência, submissão, complacência, como está no dicionário Strong, na página 52:18. Aí a palavra para submissão é hipotasso. Ou seja, obediência literalmente, submissão ao que se ouve, ou seja, obediência como resposta a alguém que fala. Isso se refere tanto a uma voz terrena quanto à voz do Senhor. 2 Coríntios 10, 5, 1 de Pedro 1, 2. Obedecer é sujeitar-se à vontade de, estar sob a autoridade de, estar sujeito, seguir as instruções, agir de acordo com as normas estabelecidas, as leis impostas. Então significa deixar-se dominar, deixar-se persuadir. Então obedecer, ser submisso à autoridade. Então acreditar que aquela autoridade, que aquela lei, que aquilo que está sendo ordenado é bom para nós. Então depositar confiança, né? Nesta autoridade, nesta lei, escutar com atenção, submeter-se, sujeitar-se. Isso significa ter fé, fé em Deus, que Deus está no controle de tudo e que nós, nos submetendo, estaremos obedecendo, sendo submissos a Deus, que quer sempre o nosso bem. Aí vemos um exemplo, né, na Bíblia aí sobre obedecer é melhor do que sacrificar. Está em 1 livro de Samuel 15, 22, que diz: porém Samuel disse, tem porventura o Senhor tanto prazer em holocaustos e sacrifícios, como em que se obedeça a palavra do Senhor? Eis que o obedecer é melhor do que o sacrificar, e o atender melhor é do que a gordura de carneiros. Então, Samuel está explicando a Saul aqui a importância da obediência. E Saul, devido a essa desobediência dele, ele vai perder a sua função de rei, a sua unção de rei. Veja só, ele perde devido a sua desobediência. Tópico 1, subtópico 1, obediência é um princípio. Obediência a Deus significa obediência às Sagradas Escrituras, ou seja, aos ensinamentos que ele deixou para que todo cristão possa seguir para conquistar, ser bem-sucedido e morar na eternidade com o Senhor. Aprendemos que a obediência é um princípio bíblico e serve para todas as áreas da vida e que não se quebra princípios sob pena de pagar um alto preço. Jesus é a causa de eterna salvação para todos que lhe obedecem, pois ele próprio aprendeu a obediência por aquilo que padeceu, Hebreus 5, 8 a 9. A obediência não é só mostrada na presença da autoridade ou do superior, mas também na sua ausência ou à distância, o que denota consciência e responsabilidade, Filipenses 2, 12. Então, a nossa obediência a Deus tem muito a ver com a nossa obediência, o quê? A palavra de Deus, porque Deus fala diretamente conosco através da sua palavra.
Ali estão os nossos ensinamentos, né? As coisas mais necessárias ali. É o manual de Deus para nós. Agora, é evidente que durante a nossa caminhada cristã, nós também podemos ouvir a voz de Deus falando conosco. Muitas vezes também Deus pode falar conosco através de uma pregação, de um ensino, né? Aí de uma profecia, de uma palavra de sabedoria, uma palavra de conhecimento, né? Então Deus pode também falar conosco durante a nossa caminhada cristã através de alguma pessoa. Tanto pode falar pessoalmente, quanto pode falar através de uma pessoa também. Agora, sempre devemos confiar na palavra de Deus e sempre devemos conferir na palavra de Deus se aquilo que nós estamos ouvindo, né, está de acordo com a palavra de Deus, porque é a palavra que vai nos guiar toda a nossa vida cristã. Então existem os princípios da palavra de Deus e esses princípios nós temos que seguir para vivermos bem, vivermos sempre em comunhão com Deus. Sempre nós vamos ver o exemplo de Jesus, a incrível obediência de Jesus, né, a todas as coisas que estavam ordenadas para ele. Ele andou cumprindo tudo o que estava escrito a respeito dele. Veja só, ele vivia em completa obediência àquilo que estava escrito sobre ele. A obediência à palavra de Deus, à vontade de Deus. Você vai ver sempre na Bíblia dizendo, isso aqui aconteceu para se cumprir o que estava escrito em tal lugar. Olha aí, Jesus passou cumprindo tudinho, do jeitinho que estava escrito. Agora, a obediência, ela não pode ser apenas enquanto estamos vendo, né, uma autoridade, por exemplo, o patrão, ou eu, os filhos vendo pais ali presentes. Não, a obediência tem a ver com integridade, honestidade. Nós somos obedientes tanto na frente da pessoa que é a autoridade sobre nós, quanto longe dessa pessoa. E no nosso caso, se nós tivermos consciência de que o Espírito Santo mora em nós, então todo o tempo a autoridade sobre nós está conosco. Deus está todo o tempo, em toda parte, está conosco, presente conosco. Então devemos obediência a Deus todo o tempo, porque Ele está presente todo o tempo. Se Ele estivesse ausente, mesmo assim teríamos que ser obedientes. No caso das religiões, pode ver que as pessoas têm imagens, né? E aí o que que eles fazem? Eles colocam a imagem, por exemplo, dentro da sua casa. Na frente da imagem, eles se comportam de um jeito. Longe da imagem, se comporta diferente. É por isso que a pessoa, né, vai lá, por exemplo, vai pular um carnaval, né? Aí está na carne, comete todo tipo de pecados. Aí vai à igreja, se passar na frente da igreja, faz sinal da cruz, vira um santo. Vai na igreja, lá diante da imagem, né, chora ali diante da imagem, faz um papel ali de humilde, de arrependido, diante da imagem. Saiu da igreja, pronto, está de novo no carnaval, está na festa e vai aproveitar aí, que diz que está aproveitando, está se matando dizendo que está aproveitando a vida. Então a religiosidade é isso, né? A pessoa obedece estando presente para agradar aquilo que ele acha que é um Deus, na frente desse Deus. Saiu da frente, pronto. Aí faz tudo que acha que pode fazer, que deve fazer, sem dever obediência a ninguém. Então o verdadeiro cristão tem a consciência de que Deus mora nele, está presente em toda parte, em todo lugar, em todo tempo, presente, vendo, escutando tudo que ele fala, tudo que ele faz, todas as suas ações. Então assim nós devemos também nos comportar a quem nós devemos prestar obediência. Né? As autoridades, por exemplo, temos que prestar obediência, temos que obedecer, mesmo eles não estando presentes. Tópico 1, subtópico 2, obediência é um plantio. Quem não obedece para cima, seus superiores, não pode esperar obediência de baixo, seus liderados. Se você não obedecer aos seus superiores quando estiver liderando, os seus liderados também não o obedecerão. Se você não obedece aos seus pais, não espere que os seus filhos lhes obedeçam na íntegra. Se você planta desobediência, como esperar a colheita de obediência? Então veja, aquele que não obedece às autoridades que estão acima dele,
não pode exigir que os seus liderados, que estão abaixo, também o obedeçam. Por quê? Os liderados olham para aquele que é líder. Se ele não obedece a sua liderança, que é superior a ele, então eles também aprendem que não precisam obedecer a este líder. Assim também dentro de casa, olha, a esposa que não é submissa, não é obediente ao seu marido, passa para os filhos a ideia de que eles não precisam também obedecer a ela. Por isso que hoje existe esse problema grande de falta de obediência em toda a sociedade. Então os jovens não obedecem a ninguém. Não obedece pai, nem mãe, nem professor, ninguém, nem pastor, nem ninguém mais. Por quê? Porque não aprenderam o princípio da obediência dentro de casa. A mulher às vezes acha uma vantagem, né? Ah, lá em casa quem manda sou eu e tal. E ela está fazendo o quê? Plantando um princípio que vai destruir a sua família e vai destruir a vida dos seus filhos também. Porque sem o princípio da obediência ninguém vai a lugar nenhum. Olha, nós temos um exemplo, né, claro no Brasil. As escolas aí, né, cívico-militares aí. Olha lá, o que que ensina lá? Princípio da autoridade. E o que acontece? Quando essas crianças aprendem a submissão, elas tiram notas boas, elas aprendem. Por quê? Porque o princípio da autoridade é que vai reger o aprendizado dessas crianças. Se elas tivessem aprendido dentro de casa este princípio de autoridade e obediência, elas nem precisariam estar numa escola especial dessas. Mas veja, o resultado das escolas, elas trazem um resultado muito positivo e prático, e nós vemos isso na realidade, as notas que eles vão alcançar agora, no tipo de vida que eles vão viver daí para frente. Veja bem, é o que é ensinado ali, principalmente o que é princípio da autoridade, princípio da obediência à autoridade. Então veja, quando cremos em Deus, temos fé em Deus, automaticamente nós obedecemos a Deus. Quanto mais fé, mais obediência. Quando é que provamos que amamos a Deus? Quando somos obedientes a Deus. Tópico 1, subtópico 3. Obediência é uma porta aberta. As bênçãos estão atreladas à obediência. A Bíblia nos mostra em Deuteronômio 28, de 1 a 14, as bênçãos decorrentes da obediência. Em contrapartida, o versículo 15 em diante, os castigos e maldições para os desobedientes. A obediência abre portas que jamais esperávamos. O princípio da obediência abre portas para ser usado por Deus, abre portas no mundo natural, abre as portas da salvação eterna. Olha o que o Senhor fala com a igreja de Filadélfia, considerada uma igreja fiel que guardava obediência à palavra da sua paciência. Eu sei as tuas obras, eis que diante de ti pus uma porta aberta e ninguém a pode fechar. Tendo pouca força, guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. Apocalipse 3:8. Então veja aí no caso de Deuteronômio, né? Esse capítulo é muito importante, o capítulo 28, que vai falar aí das bênçãos e maldições da aliança. Então, quando Deus fez aliança com o povo de Israel, a aliança é baseada na mesma aliança que era feita entre os povos, né? Esta aliança tinha normas, leis. Se obedecesse a essas normas, essas leis, tinha então bênçãos providas para que obedecesse. Agora, se não cumprisse, se não obedecesse a essas normas, essas leis, então haveriam maldições sobre aqueles que não cumpriam, que não obedeciam. Então, quando você vê todo o sistema de lei criada por Deus, né, os 10 mandamentos e todas as outras leis, tudo aquilo ali tem a ver com a aliança que o povo fez com Deus, Deus fez com o povo. Então, primeiro Deus faz com Abraão, que é o pai de todos aqueles hebreus, né,
depois chamados israelitas, depois chamados judeus. Então, mesmo povo aí do descendente de Abraão. Deus fez uma aliança com Abraão. Todos eles tinham que seguir esta aliança. Quando chega no tempo de Moisés, Deus vai instituir o quê? As normas da aliança. A aliança já existia, mas a aliança vai passando de pai para filho. A aliança é eterna. Então agora surgem as normas desta aliança, que é a lei. E Deus diz, quem cumprir tem essas bênçãos aqui, quem não cumprir tem essas maldições aqui. E Deus diz, quem deixar de cumprir um só desses mandamentos, dessas leis, já está condenado a receber as maldições que serão impostas àqueles que desobedecerem. Quem conseguiu obedecer tudo? Ninguém. Então todos estavam na maldição. Como é que ficariam livres da maldição? Crendo no Messias, no Salvador que viria. Então a lei condenou para que eles tivessem necessidade de um Salvador. E quando eles procurassem o Salvador, Deus lhes daria o Salvador. Então, por exemplo, quem obedecia recebia bênção, né? Tanto na cidade quanto no campo, né? Aí teria muitos filhos, seria colheita abundante, não tomaria dinheiro emprestado de ninguém, pelo contrário, emprestaria dinheiro às outras pessoas. Nenhuma daquelas doenças, enfermidades que vieram lá sobre os egípcios cairia sobre eles, né? Então, vários tipos de bênçãos. Se não obedecesse, aí haveriam eram maldições, inclusive chifre, né? Lá diria, lá nas maldições dizia, você casará com a mulher e outro dormirá com ela, você vai construir uma casa, outra que vai morar lá, você vai viver pedindo dinheiro emprestado, olha, maldições. E aí febre, manchas na pele, doença do coração, doença na visão, tudo isso, maldições. Para nós que somos cristãos, o que aconteceu? Gálatas 3,13, Cristo nos resgatou da maldição da lei, fazendo-se maldição em nosso lugar. Porque está escrito, maldito todo aquele que morrer na cruz, no madeiro. Para quê? Tudo isso para que a bênção de Abraão chegasse até nós, os gentios, e para que pela fé recebêssemos o Espírito Santo, a promessa do Espírito Santo. Então veja aí, as bênçãos que estavam destinadas, né, prometidas a Abraão, chegaram até nós. Por quê? Porque Jesus pegou as maldições que estavam ordenadas aos desobedientes e levou sobre ele. Que sobrou para nós? Só as bênçãos. Glória a Deus. Aleluia. Quanto à igreja de Filadélfia, nós cremos, né, que cada uma das igrejas, lá do Apocalipse, aquelas mencionadas ali, as sete igrejas, né, cada uma delas representa uma época da igreja. É evidente que muitas vezes, no mesmo período, a igreja passa por aquelas situações todas que estão ali. Mas nós acreditamos que simbolicamente a igreja de Filadélfia represente a igreja do arrebatamento. Porque lá Deus diz, eu te livrarei da hora da tentação que há de vir, então, sobre todo o mundo, sobre toda a humanidade. Então, vai livrar o quê? Da grande tribulação. Vai arrebatar antes, né? Então nós vemos aí a principal característica dessa igreja, a obediência a Deus. Todas essas igrejas fecharam, porque os seus líderes, seus pastores, né, não prestaram atenção ao aviso, à advertência de Jesus Cristo para eles. Exatamente por quê? Porque não obedeceram a Jesus Cristo, não atentaram para as advertências de Jesus Cristo. Nós vemos aí um grande exemplo no Antigo Testamento, o exemplo de Josué, que foi muito obediente a Deus, seguiu exatamente as ordens de Deus. Vemos aí, ó, até na posse, né, da cidade de Jericó, foi obediente, tremendamente obediente, o povo todo obedeceu às ordens de Josué. Josué estava obedecendo a Deus, e as normas seriam, vocês vão rodear a cidade em silêncio. Ali então, estavam ali
a Arca da Aliança, estavam ali sete homens com as trombetas nas mãos, né? Sacerdotes conduzindo as arcas, na frente os homens armados, atrás os desarmados, rodearam todos 6 dias, uma vez eles rodearam a cidade, todo dia rodearam uma vez, né? Aí no sétimo dia rodearam 7 vezes durante aquele dia. Quando Josué deu a ordem, todos gritaram, olha só, todos obedientes. E o que aconteceu? Deus abençoou eles, derrubou as muralhas de Jericó. Tópico 2, quem resiste à autoridade, resiste a Deus. A pessoa deve ser educada desde cedo à obediência, Romanos 13, de 1 a 2. O princípio da autoridade estabelece a ordem de Deus, não existe organização sem autoridade. Então, desde criancinha, bem novinha, a criança deve aprender este princípio de autoridade, né? Então, autoridade máxima, Deus, né? Aí vem o pai, vem a mãe, então eles vão aprender também que o filho mais velho, né? Aí vem sempre aquela escadinha ali, a obediência de cada um. Eles devem aprender essa obediência. Até no sentar à mesa, as crianças devem aprender, o pai se assenta ali na cabeceira da mesa. Na minha casa sempre fizemos isso. Ninguém almoçava sem ler o capítulo da Bíblia primeiro. Isso é um princípio de obediência que você vai colocando nos seus filhos. Tópico 2, subtópico 1. Orem por todos que exercem autoridade. Paulo dá instruções das honras que devemos dar aos que exercem autoridades e governam sobre nós. Admoesto-te, pois, antes de tudo, que se façam deprecações, orações, intercessões e ações de graças por todos os homens, pelos reis e por todos os que estão em eminência. 1 Timóteo 2, 1 a 2. O apóstolo Pedro diz: sujeitai-vos, pois, a toda ordenação humana, por amor do Senhor, quer ao rei como superior, quer aos governadores, honrai a todos. Amai a fraternidade, temei a Deus, honrai o rei. 1 Pedro 2, 13 e 17. Jesus ficou maravilhado ao ouvir o centurião chamá-lo para curar o seu servo, pedindo que o Senhor falasse apenas uma palavra para que o seu servo ficasse curado. Olha o que o centurião disse a Jesus: pois também eu sou homem sujeito à autoridade e tenho soldados sob o meu poder. E digo a este, vai, e ele vai. E a outro, vem, e ele vem. E ao meu servo, faz isso, e ele o faz. Aí Lucas 7, 8. Honra gera honra, obediência gera obediência. Então veja que existe um princípio de autoridade e obediência na palavra de Deus. Nós temos autoridades, não são as pessoas, Deus não escolheu essas pessoas. Nós temos no Brasil o quê? Um sistema democrático. Quem vota é o povo, quem escolhe é o povo, não é Deus. Agora, se a pessoa assumiu um governo, assumiu uma posição, então nós devemos prestar o quê? Honra, obediência à autoridade, ser submissos a outras autoridades, né? Sempre seguindo o quê? Tem uma constituição. Então, esta constituição é que ordena tudo que pode a autoridade fazer ou não. Então nós estamos submissos a essa autoridade porque Deus é que deu essa autoridade aos homens. Não deu esses homens, mas a autoridade, quem deu foi Deus. Não tem como ter uma nação, uma organização, qualquer coisa sem ter autoridade. Tudo que você for fazer tem mais de uma pessoa, tem que ter autoridade um sobre o outro, senão não vai funcionar. A família, olha lá, tem autoridade do marido, depois a esposa que é submissa ao marido, depois tem os filhos que são obedientes aos pais. Se não tiver um princípio de autoridade, vira bagunça. Em toda a sociedade, em qualquer lugar. Então, lá na classe, tem lá os alunos, tem que ter um líder. Um aluno que é o líder sobre os outros alunos. Tem ali o professor, que é líder sobre este aluno que é líder e sobre todos os outros. Olha, tem um princípio de autoridade. Aí tem ali o coordenador do colégio, tem o diretor ou diretora. Então, olha só, existe uma organização. Aí você vai ver no exército, na marinha, na aeronáutica, sempre tem o quê? Um princípio de autoridade, de submissão. E a Bíblia nos orienta a orarmos por essas autoridades, por todos que estão em eminência. Olha aí, a mãe está em eminência dentro da família? Está, ela comanda seus filhos.
Ali o marido, o pai, está em eminência? Está, ele comanda ali o seu lar. O pastor está em eminência? Sim, ele tem ali uma autoridade sobre as ovelhas, sobre os crentes, né? Está ali coordenando aquele trabalho, é o líder. E assim por diante, até chegar também, né? Aí no governo, né? As autoridades todas, polícia, né? No governo civil e em todo tipo de governo. Existe uma autoridade, nós devemos orar para que essa autoridade seja salva, né? Que ela aprenda a submissão a Deus, que ela siga a palavra de Deus, obedeça a palavra de Deus. Ou que pelo menos, se não quer Deus, pelo menos obedeça o quê? Uma lei, a Constituição que existe no nosso país. Então veja que quando Jesus tem aquele encontro com aquele homem centurião, está em Lucas 7, 8, né? Aquele homem diz para Jesus: não, o senhor não precisa nem ir lá na minha casa, não. Olha, eu tenho aqui 100 soldados debaixo da minha autoridade. Se eu mandar um fazer uma coisa, ele faz. Se eu mandar ele ir a algum lugar, ele vai na mesma hora. São obedientes, né? A organização, a autoridade. Não precisa nem do senhor ir. Já sei que vai acontecer o que o senhor mandar. Veja que aquele homem queria a cura do seu servo. Não era para um filho dele, para a esposa, nem para ele. Era para um servo. E todos elogiaram aquele homem pela sua integridade, pela sua honestidade, sua maneira de viver, temente a Deus ele era. E ele disse para Jesus: é só o senhor dizer uma palavra aí, já sei que meu servo vai ser curado. Olha aí a fé desse homem, né? Uma fé que Jesus não viu nos judeus. Aí vê um soldado, vê no centurião romano. Paulo dá instrução, né? Nós devemos dar a cada um aquilo que cada um merece, que é justo dar a essa pessoa. Então, a quem honra, honra, a quem tributo, tributo, a quem imposto, imposto, a quem temor, temor. Então, existem as autoridades que nós devemos, então, nos submeter a elas e também devemos honrar essas autoridades. Veja que dentro da própria família, a Bíblia diz o quê? Filhos, honrai vossos pais, obedecei a vossos pais. Então, são ordens dadas por Deus, orientações para que funcione direitinho a família e assim toda a sociedade. Sempre colocando Deus em primeiro lugar, a obediência máxima a Deus. Tópico 2, subtópico 2, obedecer aos vossos pastores e sujeitai-vos a eles. Obedecer aos pastores é mandamento bíblico e isso não deve ser contestado, porque eles velam pelas almas como aqueles que hão de dar conta delas. Hebreus 13, 17. As lideranças eclesiásticas são autoridades espirituais dadas por Deus. Não as despreze, não as enfrente. É claro que sempre haverá divergências de pensamentos, principalmente na área administrativa, porque ninguém é igual a ninguém. Cada um governa de um jeito. Se não for desvio de conduta, obedeça em tudo e seja bem-sucedido. Jesus deu o exemplo. Ele foi obediente ao Pai até a morte. Filipenses 2, 8 a 9. Então veja, nossos pastores, eles têm uma obrigação diante de Deus, que é cuidar das ovelhas, né? Fazê-los crescer sempre na graça e no conhecimento de Deus, orientar, aconselhar, orar por eles, né? É o dever deles. E nós vamos o quê? Facilitar essa tarefa. Vamos ser obedientes a esses pastores, a esses líderes, para que eles, fazendo o trabalho deles, não tenham trabalho mais complicado, trabalho mais difícil para conosco. Então nós não vamos dar trabalho para os nossos líderes, para os nossos pastores. Nós vamos orar por eles, né? Vamos abençoá-los sempre, vamos ser obedientes a eles e vamos ajudá-los. O que que eu posso fazer para ajudar o meu pastor? Você sempre deve pensar isso, você deve chegar no seu pastor e falar com ele: o que eu posso fazer para te ajudar na sua tarefa aí? Então você vai fazer. Olha, onde eu congrego, numa congregação pequena, tem umas 150 pessoas no máximo. Pastor Rogério, em Cajamar, aqui em Jordanésia. Então eu me coloco à disposição. Olha lá, dou aula na Escola Bíblica Dominical, estamos iniciando agora um trabalho de evangelização nos lares, né? Naquele culto nos lares. Estou ali sempre nos cultos, né?
é culto de doutrina, tem um culto também dedicado onde nós vamos orar pelos doentes, pelos enfermos. Então temos a escola bíblica dominical, temos o culto à noite do domingo. Sempre estamos ali presentes, estamos cultuando, estamos sendo obedientes, né? Estamos ali orando, jejuando, evangelizando. Enquanto isso, eu estou aqui também fazendo o meu trabalho sempre, de comentar as revistas, né? Comentar as revistas da Betel, da CPAD, da Central Gospel. Então nós estamos trabalhando, mas também estamos congregando, somos submissos à autoridade do meu pastor. Então não pense que eu vivo do jeito que quero, vou para onde quero, faço o que quero, não tem ninguém sobre mim. Não, eu tenho princípio de autoridade sobre mim, eu sou obediente ao meu pastor, eu congrego e sento lá no banquinho, escuto ali a doutrina, né, às terças-feiras, à noite. Então, é assim que nós temos que viver. Nós temos hoje tanta gente aí grande, né, que não se submete a autoridade nenhuma, nem congregar, congrega, eles estão aí pregando por toda parte, estão cantando por toda parte, não tem ninguém sobre eles, como se fossem donos de si mesmos. Mas nós temos que ter esse princípio de submissão, de humildade. Tópico 2, tópico 3, obedecer a vossos pais, pois isto é justo. Paulo recomenda aos filhos que obedeçam aos pais no Senhor, porque isso é justo. É um mandamento com promessa. Efésios 6, 1 a 3. Os filhos, mesmo depois de casados, devem receber com carinho e respeito os conselhos dos pais. Eles já trilharam caminhos que os filhos ainda não passaram. Eles têm muitas experiências para dar aos filhos. Honrar os pais na velhice e os ajudar em tudo que for possível é um plantio maravilhoso. Os filhos não chamam os pais de quadrados, obsoletos, ultrapassados, antiquados, fora de moda. Eles viverem em outra geração. A palavra de Deus nos ensina que o filho sábio ouve a correção do pai. Provérbios 23, 22. Que o filho sábio alegra seu pai. Provérbios 10, 1. Provérbios 13, 1. A obediência anda lado a lado com a honra e o respeito. Então veja que a Bíblia fala bem claro para nós sobre a obediência dos filhos em relação aos seus pais. Então os filhos devem não só obedecer, mas também honrar. E a palavra honrar tem a ver também com a parte financeira. Não pode um filho deixar o pai e a mãe passando fome, passando necessidade, né? Então o filho deve fazer tudo o que for possível para também os seus pais viverem tranquilos, ter a sua subsistência, ter um local de morar, ter comida para comer, roupa para vestir, né? Existe aposentadoria, tudo bem, mas e se esta aposentadoria não dá? Então os filhos devem procurar complementar, devem procurar ajudar. Também os filhos devem visitar os seus pais de vez em quando. Tem filhos aí que abandonaram os seus pais. Não pode fazer isso. Você precisa honrar os seus pais, visitá-los, né? Agora mesmo foi aniversário da minha mãe, 92 anos, lá em Minas Gerais, na cidade de Ervalha. Fui lá visitá-la e ela queria muito visitar um irmão meu que mora em Ipatinga, que estava com a mulher no hospital, doente. E ele, por causa da doença da mulher, ficou muito tempo sem ir lá para vê-la. Olha aí, nós pegamos, colocamos ela dentro do carro, levamos até lá. Precisa ver a alegria da minha mãe, a felicidade dela de poder visitar aquele filho, né? Me agradeceu muito, chorou muito, ficou muito agradecida, né? Participamos, fizemos ali uma festinha de aniversário com bolo, né? Isso você deve fazer com a sua mãe, com seu pai. Eu não tenho mais o pai ainda vivo mais, mas a minha mãe está lá, sempre nós estamos lá visitando. Toda vez que vamos lá, oramos, Jesus cura, que apareceu alguma doença, alguma coisa, Jesus cura. Então, é nossa obrigação, nosso dever. Temos que sempre honrar os pais, sermos obedientes aos nossos pais. Isso é mandamento de Deus. Você quer viver muito tempo sobre a terra? Quer viver bem? Sempre tem que obedecer aos pais, tem que honrar os pais. Não é porque agora eu sou casado que agora eu não vou obedecer minha mãe. Vou tratá-la mal, como ultrapassada, mal, porque ela não conhece internet, não sabe nada da internet, que não sei o quê. Não. Ela viveu em outra época, né? Época muito
muito mais difícil do que hoje, lutou muito para criar todos nós, inclusive eu estudei na Universidade Federal de Juiz de Fora, quem me sustentava lá era ela, ela trabalhava e me sustentava lá na escola enquanto eu estive estudando lá na Universidade Federal de Juiz de Fora. E eu sou eternamente grato a ela por esse trabalho que ela fez. Tópico 3, obediência e submissão. A obediência emana do intelecto. Cumprir com exatidão as normas, os regulamentos, as diretrizes, as ordens emanadas dos superiores, verbais ou escritas. Submissão emana direto do coração. Não avança à frente do seu líder. Sabe estar debaixo do cajado de quem está com a missão e o ajuda em tudo. Mesmo o dicionário colocando submissão como sinônimo de obediência, notamos que ela tem algo a mais. Então a obediência, ela está ali, dentro do coração da pessoa, que ela já foi criada e aprendeu o que é submissão, o que é obediência, então ela já obedece automaticamente à sua liderança, se submete à sua liderança, porque sabe que a liderança tem uma autoridade que vem de Deus. Então, tudo que essa liderança quer é o nosso bem. Então, nós vamos nos submeter a essa liderança. Então, o liderado, o submisso, ele não vai passar acima da autoridade do seu líder. Ele não vai passar a dar ordens, né, no lugar que ele não está autorizado a dar ordens. Então, ele não vai se comportar como superior, sendo que ele é inferior, ele está debaixo de uma autoridade. Então, ele quer fazer uma coisa, vai falar primeiro com a autoridade que está sobre os outros. Por isso que a gente vai, o líder, o pastor, né, vai dar ideias. O que você acha de fazer assim? Vamos fazer assim? Então, e ele vai concordar ou não, vai apoiar ou não. É assim que funciona. Tópico 3, subtópico 1. Obediência sem submissão esconde interesse pessoal. A obediência que não é do coração já elimina automaticamente a submissão. A obediência sem submissão gera, primeiro, letra A, amargura, que executa as tarefas com tristeza, angústia ou desgosto. Letra B, murmuração, que faz as coisas com reclamação, depreciação, falando mal, resmungando. Letra C, penitência, executa as ordens como se fosse uma pena imposta, um sofrimento, um castigo ou um tormento. Letra D, conveniência, que só faz o que lhe pedem porque atende o seu gosto ou o seu bem-estar. Enche o seu ego e lhe dá um retorno satisfatório. Nesses casos, muitas pessoas obedecem porque correm o risco de perder vantagens e benefícios e ainda serem excluídas do processo ou demitidas do que fazem. A obediência legítima é aquela que visa mais o interesse das autoridades e das instituições antes de visar os seus próprios interesses. Todos que assim agem ficam com a consciência tranquila e sabor do dever cumprido. Então veja, é melhor muitas vezes trabalhar com um novo convertido, né? Que ele está ali na obediência, está aprendendo, quer trabalhar, do que trabalhar com pessoas que já têm muita experiência, mas não querem trabalhar. Existe isso muito na igreja hoje, pessoas que não são submissas aos seus líderes, que não estão ali para ajudar. Quando fazem alguma coisa, fazem de mau grado, reclamando, não concordam com nada. Pessoas que atrapalham a igreja, na verdade, e tornam o trabalho do pastor penoso. Pelo contrário, nós temos que agir assim. Estamos sempre dispostos a ajudar, sempre nos oferecendo, né? Nos disponibilizando. Vamos ajudar, vamos melhorar. Eu quero ajudar, quero contribuir. Pode me usar. É assim que se faz. Eu disse na nossa congregação, pode usar. Ah, estou aqui, eu tenho experiência em tudo que é coisa que tem na igreja. Já fui porteiro, diácono, presbítero, evangelista, pastor. Já fui missionário. Já fui líder de mocidade, já cantei nos momentos de adoração a Deus, professor de escola bíblica dominical aí, 33 anos, né? Então, em todo o setor da igreja, eu sei fazer alguma coisa. Já fui líder de campanha, né? Cultos na rua, de evangelismo. Então, em todo o setor da igreja, eu conheço, sei trabalhar
e posso ajudar. Então eu cheguei e disse: olha, pode me usar aí, o que for preciso fazer para ajudar, para crescer. Eu quero é trabalhar, estar ocupado fazendo a obra de Deus, ajudando aqui o pastor. E assim, nós temos seguido, estamos ajudando. Estamos pregando também nas congregações pequenas. Ontem mesmo estivemos na congregação, ali Jesus curou muitas pessoas, libertou várias pessoas, pessoas que estão tendo aí visões de aí pessoas andando, né, ouvindo vozes. Muita gente está acontecendo isso na igreja, principalmente com jovens, com esses joguinhos de celular. Jesus libertou ali várias pessoas. Então, estamos indo a congregações pequenininhas, congregação de 50 pessoas, de 100 pessoas, de 80 pessoas, estamos lá ajudando. Não cobro nem um centavo de ninguém, estou disponibilizando para ajudar a obra de Deus. E assim nós devemos fazer, nos oferecer, nos dar para Deus, para Ele nos usar. Grande é só Deus, nós somos servos pequenininhos, devemos ser humildes. Então nós podemos servir de mau grado, com amargura, com tristeza, murmurando, reclamando. Não, devemos sempre ajudar. Nós estamos trabalhando, é para Deus, lembre-se disso. Se disponibilize, vai até o seu pastor, diga para ele: o que que o senhor quer que eu faça para ajudar? Eu quero ajudar, estou aqui disponível. E é assim que você faz. Vá até o líder lá. Ah, você sabe o que? Tocar um instrumento? Vá lá até o líder. Se ofereça: olha, eu sei tocar aqui, estou me colocando à disposição. Toco 3, toco 2. Submissão reconhece os que presidem e ajuda na missão. Missão é um todo, submissão são partes que se juntam para formar o todo. É quase impossível o todo não ser composto de partes. Quem é submisso automaticamente tem a obediência como parâmetro. A submissão gera, letra A, fidelidade, que é cumprir com o que prometeu. Letra B, lealdade, que não toma o que é do outro, não fala mal do outro, vira conselheiro do outro, defende o outro em todas as verdades. Dedicação, que faz mais do que o solicitado e não mede esforços para a execução das tarefas, se sacrifica e se dedica com qualidade. Letra D, cooperação, que ajuda no que for preciso sem reclamar, atua no interesse do outro, imprime ação e coloca a mão na massa. Então veja só, quem está na missão? O pastor. E quem é parte desse trabalho, quem vai ajudar ele a fazer esse trabalho? Cada um de nós. Submissos são as partes que estão ajudando aquele que está na missão, que está na liderança. Então, cada um de nós vamos nos submeter, obedecer, vamos ajudar aquele que está na liderança, para que ele tenha uma liderança eficaz. Quem ganha? A obra de Deus. Quem ganha? Deus. Nós estamos trabalhando é para Deus. Então a visão é que Deus seja engrandecido, exaltado, que cada vez mais pessoas sejam salvas e que cada vez mais os salvos aprendam, cresçam, né, a graça no conhecimento de Deus. Então temos que ter fidelidade, lealdade, dedicação, cooperação. Nós temos um grande exemplo, né? Ali, Epafrodito, né, foi levar oferta a Paulo, arriscou sua vida, uma viagem muito difícil. Ele estava disposto a dar até sua vida para poder ajudar a Paulo, foi enviado pela igreja, né? Veja só, um exemplo de alguém que ama o seu líder, faz qualquer coisa para ajudar o seu líder, foi lá ajudar, deve ter levado aí comida, deve ter levado roupa, né? Deve ter levado até também dinheiro, tudo para ajudar Paulo, é o que Paulo diz lá, né? Que até dinheiro levaram para ajudá-lo. Veja que então eles consideravam, toda a igreja considerava Paulo como autoridade sobre eles, né, como apóstolo de Jesus Cristo. Eles se submetiam à autoridade de Paulo e ajudavam Paulo financeiramente a se sustentar. Isso é uma demonstração de amor, de submissão. Toco 3, toco 3. A submissão firma a obediência. Não adianta querer exercer autoridade sem submissão. A submissão é baseada na condição de obedecer às ordens de um superior sem o direito de tomar decisões livres ou de se expressar de forma que bem entender. Normalmente, a submissão é marcada pela espontaneidade do submisso perante algo ou alguém, algo voluntário e que autentica e homologa a obediência.
Não podemos dizer que somos submissos a Deus se não formos submissos aos nossos líderes espirituais. As pessoas hoje têm muita dificuldade em entender que a submissão é a essência do reino. Existe um equívoco comum sobre o conceito de submissão, frequentemente associado a uma posição de inferioridade ou subserviência. No entanto, a essência da palavra está em se alinhar e contribuir ativamente para a missão ou objetivo de outra pessoa e ajudar na concretização do projeto, ser auxiliar, ajudante, cooperador. Então veja, aquele que é submisso, obediente, ele procura fazer até além do que ele foi confiado, para ajudar mais ainda, né? Então é aquela medida transbordante, né? Ele vai fazer mais ainda que se esperava dele. Ele vai ser mais obediente, mais submisso, vai ajudar muito mais, mas sempre de acordo com a liderança, sempre ali naqueles limites, né, que a liderança impõe. Porque quem está na liderança sabe até onde pode ir, o que pode, o que não pode, né? E ele tem outra liderança sobre ele que ele tem que obedecer. Então tudo se encaixa perfeitamente, tudo dá certo quando existe esse princípio aí de submissão, de obediência às autoridades, né? Então a igreja, ela pode funcionar muito bem, ela pode crescer muito, desenvolver muito. Agora, o princípio sempre é o quê? A obediência, a submissão à autoridade, e a autoridade sempre submissa a Deus, sempre querendo o quê? Ganhar almas, quer ver uma igreja crescer, quer ver uma igreja obediente, submissa, alegre, feliz, tudo funcionando direitinho, invista na evangelização. Aí todos vão querer orar para poder evangelizar, ganhar almas, vão querer orar também para terem poder para expulsar demônios, curar os enfermos, né? Para serem usados os dons do Espírito Santo. Todos vão querer ler mais a Bíblia, porque na evangelização as pessoas fazem perguntas, né? Precisam, na hora de evangelizar alguém, saber responder. Olha aí, todos vão se dedicar mais à oração, ao estudo da palavra de Deus. Todos estarão felizes, alegres, principalmente quando verem as almas se convertendo. Todos vão buscar batismo com o Espírito Santo, né? Todos vão querer crescer na graça e no conhecimento de Deus. É assim que funciona. Então nós temos que ali direcionar o trabalho da igreja para a evangelização. E aí nós vamos ver um grande crescimento. Foi assim que aconteceu com a igreja quando começou. Todos estavam unidos no mesmo propósito, evangelização. Então só somos obedientes e submissos a Deus se nós formos obedientes e submissos às nossas autoridades. Ser submisso tem nada a ver com inferioridade, nada disso. Ser submisso é ter uma visão do que é o corpo de Cristo e colaborar com esse corpo de Cristo. Cada um tem um lugar, tem uma função nesse corpo de Cristo, tem uma importância nesse corpo de Cristo. Nós devemos nos submeter às autoridades para sermos importantes no desenvolvimento desse corpo de Cristo, porque quem ganha sempre é Deus. Quem é louvado, engrandecido, glorificado, sempre é Deus. Conclusão: a obediência leva a pessoa a ser bem-sucedida na sua caminhada cristã e no seu ministério e a ser honrada por seus superiores. Os obedientes a Deus são mais bem-sucedidos do que os desobedientes. A submissão de Josué o preparou para que ele fosse o substituto natural de Moisés. Então é importante saber isso, olha, é importante sermos obedientes, porque assim estaremos colaborando com a obra, né, geral, a visão geral de Deus da evangelização dos povos. Nunca seja obediente, submisso a um líder, querendo ocupar o lugar dele. Não, não é assim que se faz. Você está fazendo a obra para Deus. Se Deus achar que você deve ser colocado em algum lugar, não é no lugar do seu superior, mas em algum lugar dentro da sua obra, uma posição de liderança, então Deus é que vai providenciar isso. Então não faça nada por interesse próprio, para proveito próprio. Sempre pense se você está fazendo para Deus. Lembre-se, no tribunal de Cristo, ganha galardão quem fez para Deus, não é quem fez para si próprio. Então cuidado com essa motivação, né? Vamos orar? Você ouvindo essa palavra, se você crê que Jesus, o Filho de Deus, veio ao mundo, nasceu aqui como homem, viveu como homem,
tomou sobre ele os nossos pecados, doenças, enfermidades, maldições. O juízo de Deus que estava sobre nós, tudo ele levou sobre ele. Morreu em nosso lugar na cruz e ressuscitou. Você crê nisso? Você é salvo agora. Abra o coração para Deus, entregue sua vida agora para Deus. E você agora receberá o Espírito Santo que vai morar em você, que vai cuidar de você, orientar você a partir de hoje. Você se torna agora filho de Deus, nasce de novo. Vamos orar. O Espírito Santo vai te convencer agora do pecado, da justiça e do juízo. Você vai pedir perdão a Deus. Deus te perdoa de tudo que você fez de errado, todos os pecados que cometeu nesse momento. Vamos orar. Se você está doente ou está enfermo, creia, Jesus te cura agora. Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, te apresentamos, Senhor, essas vidas que se chegam a ti agora, arrependidos agora dos seus pecados. Oh, Senhor, tome em tuas mãos. Abraça, gruxa, força, rabachalegitio, força, beadissei. Abraça com amor, Senhor. Amarra-os com cordas de amor, Senhor. Tome em tuas mãos. Guarda, protege, livra de todo mal. Concede a eles o Espírito Santo, Senhor. Abaixe. Glória a Deus, aleluia. Recebe esses filhos, Senhor. Enche-os do Espírito Santo agora. Toca, Senhor. Enche. Que eles sejam também batizados com o Espírito Santo, em nome de Jesus. Oh, Senhor, toca naqueles que estão doentes, estão enfermos agora. Cura, Senhor, toca neles. Solta toda a doença, toda a enfermidade vai saindo, em nome de Jesus. Solta. Toca, Senhor, toca neles. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Não se esqueça, dê um like, se inscreva no nosso canal, para que as pessoas também possam assistir. Divulgue esse trabalho para outros, esse link passa para os seus grupos. E também, se você deseja receber os slides que nós usamos aqui, mais estudos escritos a respeito da lição, entre em contato conosco, eu envio para você gratuitamente esse material. Coloco você num grupo, não é grupo de bate-papo, lá não tem vídeos, áudios, né, nada disso, figuras e tal. Só o material da Escola Bíblica Dominical passo para você uma vez por semana, você recebe aí gratuitamente. Então, entre em contato conosco com esse telefone aí, 99991520454. Esperamos ter ajudado os irmãos. Deus abençoe. A paz do Senhor.